Com asas de fogo, a esperança voa. Tipo, por exemplo, o Taiga ele só pega a Raela porque ele joga PT Full e Trio. Eu não jogo PT Full, eu não jogo Trio. O máximo que eu jogo é Duo com um criador de conteúdo pra gravar um vídeo. Eu não jogo PT Full, eu não jogo Trio. O Taiga joga no off com os pick normal. Mentira, eu só jogo em live. Todas as minhas partidas são em live. Pode ver aí os vozes da Twitch. Tipo, é muito paia quando as pessoas simplesmente inventam mentiras sobre você. Tipo assim, eu não gosto do Tiger, acho que eu vou mentir sobre ele ali pra ele ficar errado na história. Tipo assim, mano, sei lá, me xinga aí, véi. Não tem tanto motivo pra você me xingar, você pode ser homofóbico, não sei. Você pode falar que eu dissemino pique off-meta. Mas, pô, inventar mentira, paia. Muito paia. Sempre pega lente quando tá de sup? Cara, sabe por que eu pego lente? Porque eu tô em live e eu tenho TDAH. Aí eu esqueço de guardar. Aí ficam os imbecil. Ai, tá acumulando ward. Ai, ward pro próximo jogo. Ai, ward. Aí todos os jogos eu começo de lente. Que aí os chatos não ficam. Ai, ward pro próximo jogo. Ah. Aí eu pego lente. Só por isso. Estratégia. Não, só por causa disso mesmo. Que é meio chato, a gente já pegou uma brick aqui, velho, meu Deus. Nami forte? Acho. Tem Raela no Edge Rift? Até tem, né? Mas assim, será que eles são bons? Aí o questionamento. Se a gente continuar nesse ritmo aqui, a Lore vai cair aos 8, aos 1 minutos de jogo, velho, meu Deus. Se empodera aí, Civi, vai. Bate, Fubanga. Foi bom isso aqui, vai. Tem dano HP, eu tenho um heal. Tem um sustain aqui. Civi, a gente pode ir daqui a 5 segundos, velho. Eu vou ter cura. Boa. Essa aqui tá muito, muito ousadinha pro meu gosto, hein? Tomou gap. Tomaram gap do sustain daqui eu supo. Amo. Tenho medo de ver a carinha de Ghost 1-0, velho. O cara ficar forte aí. Sei não, hein? Com asas de fogo, a esperança voa. Caraca, tomou dano legal aí, hein? Se vira. Aí sim. Mano, eles não estão entendendo que o meu pick suporte é early game. A galera pensa assim, Chaos Sup, ela é late game. Gente, a Chaos suporte, ela é early game, mano. Eu tô curando aqui, ó. 183 em duas pessoas. Você não vai ganhar a troca de mim. Eu vou curar muito, véi. Tipo, eu tô curando literalmente mais ou menos 400, né? Aqui, ó. Dufo. 160 e... Eu tô curando 320. Vocês não vão ganhar trade assim, de pedindo dano. O Shen tem ult, se a gente for levar desse Shen, não tava ficar bem, bem chateado com ele. Fica aqui. Não precisava voltar, não morrer não. Se a CV andasse pra frente, em vez de andar pra trás, a gente matava eles. Pronto, chat. Chegou o ponto em que o meu pique é o maior do jogo. Eu vou curar literalmente mais ou menos 400 por alvo. Eu vou curar 400 pra mim e 400 pra CV. Porque o meu W tá curando 200, o Eco Harmônio cura mais 140. Resumindo, 340 mais... É a runa, que aumenta as curas e o escudo. Eu vou curar 350 aqui pra cada um. E esse é o spike daqui, eu subo um item. Que daí eu vou ficar fidadíssimo, velho. Vou ver se eu desço ali pra ajudar o time, velho. A Caitlyn foi lá também, né? A bot dentro deles foi lá. ...377 de cura já. A Civi vai bater top, leva o bot, velho. Solo.
gente luta esse Drake, tá? Vai, gente, a gente ganha. Não, não é possível que esses foi tiveram tanto medo assim, velho. Meu Deus. Nossa, meu time teve muito medo aqui, pô. Pô, a gente ganhava full isso aqui. Por que vocês estavam com tanto medo assim? Jogaram com medo, pô. Era pra ter tido mais agressividade, sabe? A gente ganhava de boa isso aqui. Só que ninguém ia pra cima, velho. Ficava recuando, mano. Faltou vontade. É difícil. Pô, mano. Cara, eu espero que esse querido ganhe em late game. Esse Jax ganhe do Sion, porque, né? É um Jax contra o Sion. Embora não acredite que aconteça. Ele mata, né? Boa. Boa. Tá bom. Bom, morreram três aqui, né? Então foi bom. Assim, o ideal seria jogar pra levar mid agora, né? Mas lá tem Kate, então acho difícil. Ele não morreu. Ninguém morreu? Ótimo. Esse é cara levando tudo aí. Que o suporte? Isso aqui é o sup. Ai, não pegou outra lei. Tinha ult pra ele. Ih! Curou. Esse cara aqui pisou no ult do time ali, né? Ai, curei errado, era pro Projects. Será que dá pra levar? Não. Ih! Eu laguei legal aqui, hein? Achei que ainda me tinha lutado. Opiniões sobre esse jogo. O Teemo não vai dar dano, porque ele comprou bota de CDR em vez de comprar bota de mana. Então ele não consegue dar 100-0 na Caitlyn nem na Nami, o que é horrível. Esse CDR é bem useless na hora da teamfight, só pra recarregar a Invi dele, mas... anyway. Então... sei lá. Tanta coisa em mim, mano. Meu Deus. Esse Vi não morreu, hein? Tem uma cor nela aqui. Bom, bom spell shield. Perdeu o Drake de novo. Pô, a CB tá jogando ali, hein? Poderia ter dado um hit aqui e matar o Hecarim? Podia, mas... tá batendo, velho, então... ela tem sedento na vora, isso é bom. Pô... pior que a gente fez isso sem estar com o Jax, né? Bem que o Sion não tá, mas acho que o Jax é mais valioso que o Sion pra gente. Vou tentar ajudar ele ali. A gente vira aqui, inclusive, tá? Ele não morre, não.
Boa. Comigo do lado do Jax tanca muito, velho. E ele corre muito também. E o Shen poderia ter usado ele, aliás, em vez de chegar andando. Tipo, esse game daqui, a equipe inimiga não pode fazer play assim, sabe? Porque se fizer, o Shen só ulta o Jax, ele não morre e eu apareço e tal. Era descer pra Kayle, Samira, Nila. Qual que esse daqui, a que pula no meio deles? Bom. Pô, o Teemo, ele está indo pra uma build terrível, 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 terrível. Ele tá comprando, tipo, Liandry, Rabadon com bota de haste. Horroroso isso. Ele vai ter 0 de AP, pô. Ele vai ter 2 de AP só com Rabadon. Ih. Esse Jax aí não morre? Assim. Esse Shen também tá de brincadeira, né, velho? Volte. Só que tem que defender aqui agora. Pode ir, velho. Boa. AK é Baron mesmo. A gente faz? Faz, né? Tem TP ali. Eu não sei de quem foi. Que isso? Psicopata pulou em mim aqui. Boa. Tá. Ajudar o Jax ali. Coitado, mano. Que isso? Isso aqui tem flash? Acho que ela não tem flash. Tomei sem mana, né? Meu jogo caiu. Mano, meu jogo caiu no meio da. Meu Senhor Jesus. Mas deu bom, né? Morreu. Ou não. Boa. Mano, muita ação ao mesmo tempo, velho. Meu Deus. Meu Deus do céu. Mano, aqui. Meu Deus, calma. Cara, aqui. Que. Meu. Tá. Mano, que fight é essa, véi? Mano, que é isso, véi? Que fight maluca. Nem tô conseguindo falar muito, tô muito concentrado, véi. Essas fights tão muito loucas. Tá. Cadê o Jax? Tamo sem o Jax. Não luta legal, não. O Sam tá aqui, o Jax não, hein?
Alguém tem que defender ali, né? Tá meio ruim pra gente isso aqui. Agora eles estão assim, ó. Era pra deixar pra se vir. Cuidado aí, amigo. O Akarin foi bot, eles não vão começar isso aqui. E o Akarin não mata ali. Acho que é Rabadon. Meu Deus, a Sivi. A Sivi foi, ela não para, tá? Perfeito. Mano, a Sivi andando pra frente, ultada. Com eu dando cura pra ela, ela não morre nunca, né? Ele vai só morrer aqui, né? Não precisa ir ancião, pô. Só andar reto mid. Tá, tem que ir Baron agora. Eu curo o Jax. Deixa ele full HP aqui. Só fazer. Boa. Lancei um Baron, acho que a gente só anda reto aqui, né? Provavelmente. Boa. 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 GG. Nossa, velho. Cara, esse jogo, ele foi muito tenso. Meu Deus, ele foi muito tenso, cara. Nossa senhora, que jogo tenso, véi. Mano, eu acho que esse foi um perfect game meu, não? Peguei 3-0-23, mano. Nossa senhora. Amo. Quanto que eu curei? Mano, eu curei... Ih, a câmera tá na frente. Eu curei 65 mil. Eu curei o dobro da Nami, véi. Cinema. Olha, 65 mil de cura, véi. Ah, foi um jogo perfeito, vai. Foi um perfect game, mano. 3-0-23. Foi bom. Ah, sim. Eu queria fazer uma coisa. Eu curei 66 mil, né? Eu queria ver a estatística da runa. Dessa runa daqui, ó. Ela aumentou a minha cura em 3.500. É meio pouco, né? Não sei se compensa tanto. Mas o Aire deu 11 mil de shield, então foi bom até.